Pessoal, vocês chegaram na hora certa, na hora do lanche. Eu tô provando aqui essa delícia que a Aparecida faz. Inclusive a mesa tá cheia delas, né, Aparecida? O que, que a gente tem aqui? Bolo de fubá, bolo de baunilha e pão de queijo. Inclusive, quem acompanha o quadro Dica do Chefe sabe que todas essas delícias aqui a Aparecida já ensinou. E hoje vamos aprender mais uma, né, Aparecida? É o pão caseiro? É um pão caseiro muito rápido de fazer. Fácil? Muito fácil. Beleza. Pega papel e caneta e vamos aprender a fazer mais esta delícia da Aparecida. Os ingredientes são 3 xícaras de trigo, 3 ovos, 2 xícaras de leite, 5 colheres de açúcar, 10 gramas de fermento biológico e meia xícara de óleo. Pronto, só isso. Hora de botar a mão na massa. Coloque dentro do liquidificador o leite, os ovos, o óleo, o açúcar e o fermento. É só bater e depois passar para uma tigela. Adicione o trigo, dê aquela mexida para ficar consistente e coloque na forma. Aparecida, então a gente colocou a mistura na forma. Agora é só levar para o forno, né? Não. Tem que deixar descansar 15 minutinhos. Ah, tem que deixar descansar? Sim. E por quê? Para ficar aí crescer mais, dobrar de volume e ficar mais fofinho. 15 minutos depois, agora sim, vai pro forno. Deixe assar por 30 minutinhos e quando retirar, o pão vai estar assim, pronto para ir à mesa. Viu aí, gente? Eu disse que era fácil, rápido e fica muito gostoso, né, Aparecida? Qualquer pessoa consegue fazer esse pão. Um, até você. Até eu. Usando a dica que você deu de deixar a massa descansar por uns 15 minutinhos, aí fica desse jeito. Tem que deixar descansar 15 minutinhos pra ficar fofinha a massa. Tá certo. Aparecida, a gente vai ficar por aqui. Muito obrigado por mais essa receita. Estamos aí. E como de costume no final do quadro, a gente vai provar mais um pedaço desse pão delicioso. Tchau!